carnaval destruiu a rodoviária de Concórdia. Acabou tudo. Tornado, cara!
que foi isso? Tá todo mundo bem aí? Oh! Caralho, eu filmei tudo, cara. Meu Deus do céu. Ô, oh, é um tornado isso aí, cara? É um tornado, cara. Caralho, fudeu a cabine na ponta da transporte. Meu Deus, tem que ver se tem embaixo dos ferros aí, cara. Não tem, cara, não tem. Meu, cara, caiu tudo uma vez só isso aqui, irmão. Cara. Fazendo um vídeo, uhum. O vendaval destruiu a rodoviária de Concórdia, acabou tudo. Aí galera, ó, tá embaçado o bagulho aí, pesado. Se cuidar aí, quem vem pro FAP aí, a arara está toda interditada, valeu.
que correu alguém lá naquele prédio avisar. Então ficou lá pra baixo. Será que a gente chama o SAMU? Liga lá, liga pro SAMU. É 193, é bombeiro? É bombeiro, acho, é melhor. Avisa que tem um prédio aqui na avenida, na rua 1701. É da Atlântica com a 1701. Foi embora. Apocalipse. Apocalipse. E aí? Olá! Olá, cara! Meu Deus do céu! O que foi isso?